Boa noite, família SPE, tudo bem? Mais uma noite, estamos aqui presentes na nossa série de webinars do SPE Web Talks, uma série promovida aí pelo Comitê de Young Professionals da SPE Brasil Section. E hoje estamos na nossa 13ª edição. Temos aqui hoje participantes, convidados muito especiais de uma empresa global como a Equinor. Estamos imensamente honrados por tê-lo conosco. Hoje iremos abordar um tema chamado Bacalhau Field Development. Então, teremos um overview de diversas áreas, tanto da área de subsurface, do campo de bacalhau. Cada um irá abordar sua disciplina. Mas eu gostaria, então, de passar a palavra para o Rodrigo. Rodrigo, como bem já famoso na SPE, é o nosso secretário da Seção Brasil. E vou deixar a palavra com ele hoje, ele que também é o moderador do evento. Rodrigo, por favor, fique à vontade. Muito obrigado, Marcos. Boa noite. Quem dera famoso, a gente está. Muito obrigado a todo mundo que está assistindo, nosso público fiel das lives, e principalmente muito obrigado a Lars, Caloan, Karim e Elísio por terem participado aqui da live. Estamos muito animados, entusiasmados com o tema. Vou passar ali as mini-bios de cada um dos nossos distinguidos palestrantes. Lars Jetlund Hansen é mestre em engenharia de petróleo e economia industrial pela NTNU Noruega em 2002. Por sua ampla experiência em ativos em todas as fases, desde exploração até produção, começou sua carreira como engenheiro de reservatório na Equinor e, durante sua carreira, trabalhou nas áreas de desenvolvimento de campos, operações e business development, incluindo em Angola, Brasil, Tanzânia e Noruega, entre outros países. Atualmente, é o gerente de subsuperfície, Subsurface Manager, do projeto Bacalhau, no Rio de Janeiro. Kalyan Juk é geólogo formado pela Universidade Federal do Paraná, com mestrado em geologia exploratória pela mesma instituição. Atua desde 2009 com caracterização e modelagem de reservatório, incluindo diversos projetos de desenvolvimento e produção de campos do pré-sal. Atualmente integra o time de geologia da Equinor do projeto Bacalhau. Karim Eglitz é engenheira mecânica formada pela Universidade Federal de Santa Catarina e doutora em engenharia mecânica, com ênfase em ciências térmicas pela mesma instituição. Desde 2010, trabalha como engenheira de reservatórios, com experiência em simulação de fluxo, e atua também em outros projetos de desenvolvimento da produção de campos do pré-sal da Bacia de Santos. Atualmente integra o time de engenharia de reservatórios da Equinor do projeto Bacalhau. E Elísio Nogueira, desculpa, engenheiro de controle e automação, graduado pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, e mestre em engenharia de petróleo pela Universidade Heart de Edimburgo. Já atua em diversos projetos de desenvolvimento e produção em campos do pré-sal. Atualmente trabalha como líder da disciplina Engenharia de Produção para o projeto Bacalhau na Equinor Brasil. Então, com isso, a gente dá as boas-vindas a nossos panelistas e começamos com a apresentação. Lars, eu só acho que o microfone está em mute. Pronto. Ok, melhor agora? Perfeito. Perfeito. Então, muito obrigado pela introdução, Rodrigo, e boa noite para todo mundo que está participando. É um grande prazer e privilégio ter a chance de apresentar esse campo tão bacana, esse projeto tão legal, juntos com colegas do projeto aqui. E muito, muito obrigado. Eu gostaria também de dar a nossos parceiros, PPSA, ExxonMobil e Petrogal Brasil, para muito boa colaboração, para apoiar essa apresentação e por sempre ter uma forma de trabalhar juntos, aberto. E também gostaria de dizer que a gente nunca chegaria até o ponto que o projeto está hoje sem essa colaboração na parceria. Temos competências complementares e todo um traz uma especialidade e uma experiência crítica para esse projeto de lados diferentes. No final da apresentação, vamos responder algumas perguntas, então fique à vontade e colocar as perguntas no chat. Mas eu gostaria também de pedir um pouco de compreensão, que a gente não pode necessariamente responder todas, porque estamos numa fase onde estamos cada dia mais perto da decisão final de investimento.
e tem alguns assuntos que temos que ter um pouco de cuidado do que a gente fala. A apresentação de hoje vai principalmente ser sobre superfície, mas também gostaríamos de levantar alguns outros assuntos e dar uma supervisão geral sobre o desenvolvimento e voltamos com isso durante a apresentação. Então, próximo. Antes de fazer um mergulho mais fundo no bacalhau, gostaríamos de dar uma introdução geral de Equinor aqui no Brasil. Primeiro, nossos pilares estratégicos são Always Safe, High Value e Low Carbon. E hoje em dia, nosso portfólio aqui no Brasil realmente tá mostrando tudo isso dentro do portfólio. E vocês vão ver também... durante a apresentação, que o projeto Bacalhau também está seguindo esses pilares estratégicos. Tudo aqui no Brasil começou com a Statoil 2001, quando a gente estabelecemos aqui, mas realmente o passo mais importante foi depois do merger entre Statoil e Hydro em 2007, e ano depois que adquirimos a última parcela do Peregrino, e assumimos o papel como operador, que a empresa realmente criou o fundamento para crescimento para frente. Essa foi uma chance de criar uma organização como operador, com competências amplas e uma base de crescer mais. Hoje em dia, temos Peregrino, que é produzindo mais que 60 mil barris por dia, e até hoje tem produzido mais que 200 milhões de barris. Peregrino Fase 2 é prestes para começar a produzir ano que vem, está na fase de execução aqui, e temos Bacalhau, claro, e também temos projeto BMC-33, onde temos três descobertas de petróleo leve, gás e condensado, onde assumimos papel como operador no final de 2015, no início de 2016, que também é um projeto muito importante para a Equinor aqui. Temos 25% no Roncador, que adquirimos de Petrobras em 2017, e temos uma muito boa colaboração com Petrobras nesse projeto, e uma produção muito importante também, de 60 mil barris por dia. Entramos nas energias renováveis, estamos presentes no projeto Apodi, de solar, no estado do Ceará. Também estamos monitorando e avaliando como vai ser a possibilidade de offshore wind aqui no Brasil. E isso também é uma área que estamos crescendo muito na Noruega e Europa em geral. Temos um portfólio muito boa de exploração, 8 blocos, Espírito Santo, Santos e Campos, e também estamos envolvidos em desenvolvimento do gas value chain e para desenvolver esse tipo de possibilidades, também juntos com nossos projetos, claro. Então, próximo... Eu vou falar um pouco sobre a história de Bacalhau. Aqui está falado a história recente do ativo, mas também tem uma história mais antiga. A licença do BMS-8 foi ganho da Petrobras em 2000, 20 anos atrás, e eles perfuraram vários poços antes de ter o poço de descoberta em 2012. A nossa história aqui começa em 2016, com a aquisição da parcela da Petrobras, da BMS-8, e também assumindo o papel como operador. A partir desse momento, foi um grande foco da Equinor, juntos com uma parceria que criamos, para ganhar também controle da parte norte, porque Bacalhau está se estendendo sobre duas licenças, BMS-8 e Norte de Bacalhau, ou se chamava Norte de Carcará na época. Trabalhamos muito forte para ganhar na segunda rodada de pré-sal na Norte de Bacalhau, e ganhamos juntos, e também esse foi seguido de uma série de transações
entre vários parceiros e chegamos até o ponto que estamos hoje, com Equinor com 40% e operador, ExxonMobil 40%, Petrogal 20% e PPSA como gerente do contrato de partilha de produção no norte de Bacalhau. Então, é importante também dizer aqui que temos, então, um sistema fiscal, de acordo com o novo lei 2010, contrato de partilha de produção, e com essas, com suas peculiaridades, e também BMS-8, que é uma concessão, e vamos ter que também utilizar esse para um campo, antes de decisão final de investimento, que também é um processo bem interessante e que tem várias especialidades que a gente tem que entender. Logo depois, então, que a gente tomou controle do campo todo e alinhamos a parceria, tivemos tudo que a gente precisava para dar o máximo para frente, para primeiro óleo. Todo mundo aqui sabe a importância de chegar no primeiro óleo o mais rápido possível aqui no pré-sal, e isso também, claro, foi o nosso objetivo. A primeira fase de Bacalhau vai ser desenvolvida no sul, mas ao mesmo tempo que a gente trabalhava com o processo de seleção do conceito no fase 1, a gente também começava perfurar poços na área do norte para entender a geologia do campo inteiro. Isso também foi uma parte muito importante para a fase 1. E também, claro, uma parte muito importante também para esse processo de unificação, para entender o que tem nos dois lados dessa fronteira entre licenças. Então, na meados de 2019, a gente chegou numa conclusão e selecionamos o conceito, e eu gostaria de dizer já agora, a gente vai tratar mais isso depois, mas que um grande decisão dentro disso que viabilizou continuar com esse plano foi a seleção da injeção de todo o gás do campo. E depois os outros vão falar mais sobre como isso impacta as soluções técnicas. No final desse ano, entregamos o relatório final de avaliação de descoberta, juntos com a declaração de comercialidade. Isso foi aprovado da ANP logo no início do ano, em janeiro. E também nessa época que a gente trocou o nome, né, de Cacará para Bacalhau, e chegamos a ter esse nome bacana que a gente tem aqui. Trabalhamos em 2020 muito para finalizar tudo para o plano de desenvolvimento. Entregamos o plano de desenvolvimento para a ANP no julho esse ano, e o plano para o projeto agora é tomar a decisão final de investimento no ano que vem. E no final da apresentação vamos falar um pouco mais sobre a parte execução a partir desse momento, mas antes vamos mergulhar um pouco mais sobre as características desse campo. E Elício vai continuar falando sobre isso agora. Obrigado, Lars. Primeiramente, boa noite aí a todos os espectadores que estão aí nos prestigiando. Brevemente aqui, né, falar um pouco sobre essas características do campo, né, um campo que está localizado a uma distância de cerca de 185 quilômetros da costa de São Paulo, num reservatório que fica, que está em uma profundidade de lâmina d'água de mais de 2 quilômetros, cerca de 2.100 metros, uma profundidade de um reservatório quase de 6 mil metros, e principalmente os principais dados que foram obtidos, né, como o Lars pode falar um pouco no histórico, foram obtidos através da perfuração de 5 poços de exploração e avaliação, 3 deles na parte sul do campo, que era a licença do BMS-8, esses 3 poços perfurados pela Petrobras, e uma vez que a Equinor assumiu a operação, foram furados aí mais 2 poços no norte, no consórcio norte de Carcará, já na licença norte de Carcará. Identificamos, assim, através desses dados, um reservatório de carbonato de alta qualidade, produtividade excelente, aí, comprovada aí em 5 testes de produção, que foram feitos em 4 poços, um dos poços foi testado em 2 zonas,
Encontramos óleo leve, sem contaminantes, sem CO2, sem H2S, e um reservatório a uma pressão bastante alta, cerca de 900 bar, o que estaria 300 bar em média acima aí da pressão hidrostática. Então, aí você já tem algumas das características aí que vão permear o desenvolvimento do campo. E com isso, eu já passo a palavra para o Kaluan, que vai explicar, acho que em mais detalhes, um pouco da geologia do campo e como a gente modela essa geologia. Obrigado, Elísio. Gostaria de desejar boa noite a todos e agradecer também pela presença aqui nessa palestra, né? Agradecer também o convite, né, da SPE. Alô, tá me ouvindo? Sim ou não? Sim? Ok. Então, eu desejei boa noite aqui a todo mundo e agradecendo, né, ao pessoal que está ouvindo e também a SPE pelo convite. E a ideia aqui é passar para vocês um overview, né, assim, uma bem por cima, assim, da geologia do bacalhau, e onde que ele está inserido no contexto da Bacia de Santos, dando um detalhe um pouco maior da geologia propriamente do campo, e como o Elísio comentou, mostrar como que a gente modela essas rochas e os desafios que a gente encontra nessa modelagem. Então, a Bacia de Santos, né, eu acho que é a bacia talvez mais famosa no momento do Brasil, a bacia sedimentar mais famosa, né, do Brasil. Ela está localizada no sudeste brasileiro, na margem continental brasileira, né, em frente ao litoral de Rio de Janeiro, São Paulo, e um pouquinho também do estado do Paraná e norte de Santa Catarina. E o que eu acho, assim, interessante de analisar, né, na Bacia de Santos, assim, para quem é não geólogo, eu acho que eu vou tentar ser meio rápido, assim, na explicação, talvez o pessoal geólogo vai achar um pouco superficial, mas a ideia é conseguir agradar, né, e atender a todo mundo aqui. O que a gente tem? Então, como acho que vale a pena mencionar qual que é a origem, né, da Bacia de Santos. Então, a Bacia de Santos, ela se originou no Cretáceo, não é o Cretáceo, cerca de 140 milhões de anos atrás, quando Gondwana, que era o supercontinente, né, que juntava, que compreendia, né, a placa sul-americana e a placa africana, estavam juntos. Então, quando se iniciou esse processo de quebra, né, desse break-up desse continente, você inicia justamente a instalação dessa bacia nesse contexto. E por que isso é importante? É importante porque a bacia tem várias fases, né, de evolução, e a gente vai tratar de um intervalo bem específico, né, da bacia lá embaixo. Outro ponto que vale a pena mencionar nesse mapa, então nesse mapa, Elísio, se eu puder apontar, a gente tem a placa sul-americana, né, com o Brasil mais para cima aí, e do outro lado a gente tem a África, então é uma reconstrução com a interpretação nossa, obviamente, né, dos domínios estruturais de cerca de 120 milhões de anos atrás, então como é que estava a bacia, e onde estão localizados os campos, os principais campos produtores, né, a gente está pegando a bacia de Santos e bacia de Campos junto. O campo de bacalhau, eu não vou entrar em detalhe nos domínios estruturais e como são definidos, nem nada, mas a gente nota que o campo de bacalhau está próximo ou exatamente em cima, justamente a um limite entre dois domínios estruturais. E por que isso é importante? É importante porque, se a gente for olhar um mapa, lá na direita, a gente nota que bacalhau, ele tem um mapa, né, do topo do reservatório que a gente tem, e ele é constituído basicamente por dois grandes elementos, que é a crista leste, que é uma crista bem íngreme, né, com uma geometria bem, bem característica, e o alto oeste, que é um alto um pouco mais plano, né, como o mapa tá mostrando. E a estruturação dele, né, você vê que predominantemente é NNE, SSW, guardando então uma relação com justamente essa questão onde está no posicionamento estrutural. Se a gente for notar, os principais campos produtores do pré-sal, eles são no alto externo, né, então Lula, Sapinhoá e todos os outros, o bacalhau está num contexto um pouco diferente. Mais para frente, essa questão estrutural, eu vou explicar como a gente trata também, a implicação que isso tem na parte da caracterização do reservatório. Elísio, poderia passar para o próximo slide, por favor? Então, falando bem rápido, assim, da Bacia de Santos, como eu comentei, a bacia, ela é uma bacia, né, que está ativa, digamos assim, hoje, e a gente vai tratar só daquele intervalo que está com o retângulo vermelho lá, que é o estágio pós-rift, ou SEG, que a gente chama da bacia.
os outros demais intervalos RIFT, que é justamente logo após, né, a abertura, o início da bacia, não tem rocha reservatória em bacalhau. E toda a parte posterior, que é a fase drift, que é a fase já quando a bacia começa a se afastar e tudo mais, não vai ser, eu não vou comentar nada aqui, mas se alguém tiver mais interesse, eu recomendo que leia esse trabalho do Jobel Moreira, de 2007, tem um resumo muito bom sobre toda a evolução da bacia. Então, a gente vai estar tratando basicamente da formação Barra Velha, né, que ali, não sei se está dando para ver muito bem no slide, mas aquele é o BVE ali no, nessa, nesse, dentro desse retângulo. E o que é interessante dessa formação Barra Velha? Então, ela é de idade aptiana, né, então tem cerca de 120 milhões de anos, e é uma rocha que se formou num contexto sedimentar e deposicional muito peculiar, né. Então, a gente tinha lagos, né, lagos, é um ambiente lacustre, eram lagos alcalinos, então eram ambientes de deposição extremos, né, e com isso que a gente espera que tenham também rochas, digamos assim, únicas e peculiares. E isso, obviamente, está relacionado a essa grande produtividade, né, que a gente vê no pré-sal em tantos campos em produção, chegando a bater mais de 60 mil barris por dia, né, de produção em alguns campos. Então está relacionado justamente a esse ambiente único, né, de deposição. Elísio, se puder passar para o próximo slide, por favor. Então, aqui é uma tentativa, né, de representar a geologia da formação Barra Velha em bacalhau, mas é aplicável de uma certa maneira para outras áreas do pré-sal também, a interpretação essa da Equinor. E o que a gente sabe da formação Barra Velha? Então, a gente, né, com base em vários estudos que vão desde sedimentologia detalhada até análise geoquímica e tudo mais, a gente sabe que a gente tem ciclos, né? Ciclos de deposição, ou seja, são empilhamentos específicos de alguns tipos de rocha, que a gente chama de faces sedimentares, que essas rochas tendem a ter uma certa organização na hora de depositar. O que eu gostaria de chamar a atenção nessa figura em específico é a variação de escala que a gente tem. Então, a gente vê ali onde que o Elísio está apontando, a gente tem uma escala que varia, né, de metro, né, a dezenas de metro. Nesse eixo que eles estão apontando ali, são centenas a milhares de metros que a gente espera ter. E quando a gente vai mergulhando para dentro da bacia, né, para a parte mais profunda, a gente trata de dezenas a centenas de metros. Eu coloquei ali também o que é esperado da profundidade da lâmina d'água, né? Também é uma incerteza, a gente não sabe exatamente quão profundo era esse sistema. Mas o que a gente sabe é que ele tende a respeitar esse empilhamento que está mostrando aí. Então, o azul seriam o que a gente chama de framestone, são os shrubs, principalmente, e desse vai descendo e vai tendo uma variação, digamos assim, e tende a ter uma degradação também das condições permoporosas das rochas. Tem também, a gente espera, né, encontrar uma porção de exposição, que seria aquela parte lá que está escrito como seria o ambiente, esse palustrine, né, seria a parte exposta do pré-sal, que é raro de encontrar, né, no registro que a gente tem até o momento, e possivelmente era difícil a preservação, né, dessa face. Mas vamos, Elísio, clicar uma vez para a gente ver quais são os principais constituintes, né, do pré-sal. Para quem não é geólogo, então, lembrando que o ciclo, ele compreende basicamente o empilhamento desses três tipos de rocha, então, que a gente está mostrando, dessa cor mais marrom, verde, azul e o cinza lá em cima. E o que a gente está vendo nessa linha mais escura seria o limite atual, como se a gente voltasse a 122 milhões de anos atrás, se vocês quiserem, olhando assim como é que estava a deposição do lago naquela época. O que a gente tem nessa porção mais proximal, bem rasa, né? Então a gente tem essas rochas que a gente chama de shrubs, né, que seriam cristais, né, de calcita, que eles crescem de uma maneira arbustiforme. Assim, se vocês quiserem uma feição geométrica, imagine uma couve-flor pequenininha, né? Seria mais ou menos essa geometria que a gente tem. E entre esses cristais, né, esses shrubs, o que a gente tem uma porosidade preservada, que a gente chama de framework porosity, né? Então, uma porosidade framework. E tem de ser uma porosidade muito boa. Geralmente, ela está conectada, são poros grandes e tudo mais. Isso ajuda muito, né, na hora de produzir uma rocha que nem essa. A próxima rocha, se a gente for agora descendo, né, entrando dentro do lago, seriam os esferulitos, né, que são essas bolinhas que vocês estão vendo, esses esférulos de calcita, que tem, né, tá já numa condição mais calma, né, mais tranquila, com uma iluminação mais bem definida, ele já está mais profundo, né, então tem menos energia atuando. E por fim, se eu clicar mais uma vez, a gente tem os laminitos.
que seriam justamente o quê? Aquela porção mais fina, né, do reservatório, mais profunda. É, não sei se alguém aqui já teve a oportunidade de entrar num lago ou alguma coisa assim, quando você pisa no fundo do lago, tem aquela lama que às vezes passa no meio do dedo e tudo mais, seria o equivalente, seria essa porção mais fina. Do ponto de vista de reservatório, ela é ruim, porque a permeabilidade é muito prejudicada. A porosidade chega até a ser boa, mas o problema é que às vezes é microporoso, então isso impacta na permeabilidade da rocha. Então, assim, olhando assim, para quem está ouvindo, fala, pô, parece razoavelmente simples, então, o pré-sal. Então, por que é difícil modelar? Quais são os desafios que a gente tem? O grande ponto é que se a gente colocar, está vendo essas linhas marrons ou cinza que a gente está observando, como se fosse uma língua descendo e tudo mais, são os retrabalhamentos que a gente observa desse sistema. Então, primariamente, o sistema ele é razoavelmente comportado, mas ele pode ser retrabalhado, e esse retrabalhamento ele gera uma grande dificuldade, uma grande heterogeneidade. Então, antes de você clicar, Elísio, mostrando aqui para o pessoal, então a gente tem parte aqui de um ciclo, né? Então, a gente, que nem eu expliquei, estava explicando antes, a gente tem, essa é uma imagem de um testemunho de bacalhau, em que a gente tem o esferulito ali, onde que o Elísio está mostrando, acho que está todo mundo com o olho já talvez calibrado, consegue ver esses esférulos, né, de calcita, mais laminado, e a gente passa bem onde o Elísio está mostrando a transição para essa face mais de shrub, você vê essas feições, né, crescendo com bastante porosidade, tem alguns intervalos, consegue ver ter o óleo exudando ainda da formação, e aí bem onde o Elísio está, a gente tem um material mais arredondado, que já indica esse retrabalhamento, e mais em cima, lá no topo da imagem, a gente tem um material bem fino retrabalhado, que a gente chama de grainstone, né? E esse grainstone seria, assim, para quem não está acostumado a trabalhar com carbonato, seria como se fosse uma areia fina, média, que os constituintes são carbonáticos, então seria um retrabalhamento ainda maior desse grainstone. E a pergunta que surge, tá, ok, mas qual que é a escala, por exemplo, dessa foto que a gente está vendo? Se você clicar uma vez, a gente tem 40 centímetros nesse intervalo. Ou seja, a heterogeneidade que a gente observa em todas as direções, inclusive no detalhe, é muito grande. E isso é um desafio que, né, que aparece para a gente da geologia, quando a gente tem que modelar esse tipo de rocha. Então, eu queria levar vocês agora para o próximo passo, que é o nosso workflow de modelagem geológica, né, para o modelo de bacalhau. Então, eu vou passar bem rápido, assim, o workflow, até todo o nosso workflow aqui, mas não dá para detalhar muito, mas a gente começa, né, com a sísmica, obviamente, então é feita, né, a conversão, né, de tempo para profundidade, em seguida é feita a interpretação, então vocês conseguem ver ali em cima, né, a seção sísmica, dá para mapear muito bem a base do sal, o intra-reservatório e também a base do reservatório, que é marcada pelas vulcânicas, que a gente chama de BVE-100, que é o topo do reservatório, BVE-200, e depois entra as vulcânicas embaixo, a gente consegue mapear bem a sísmica, não é a melhor, digamos assim, mas é uma sísmica boa, né, para visualizar. Então a gente depende desse mapeamento, desses horizontes, para ter o quê? Para ter o nosso grid geocelular 3D, que seria justamente a caixa, né, que a gente vai depois preencher com as propriedades, com base no nosso entendimento e do conhecimento geológico do campo. E como que é feito esse mapeamento geológico? Então, tem um exemplo ali, são dois exemplos de algumas interpretações que a gente tem para o campo, né, de bacalhau, do BVE-100 e BVE-200. A gente faz com base, obviamente, nos dados coletados, né, dos dados dos poços perfurados e também dados de análogos do pré-sal ou análogos de outras áreas, de superfície e tudo mais, a gente faz interpretações do como era o ambiente, o quão contínuo ele era, tudo mais, levando em considerações aqueles pontos que eu expliquei no slide anterior para vocês. E que é importante, assim, uma coisa é você ter um entendimento geológico de uma área, outra é qual propriedade você vai colocar dentro dessa área, considerando o seu conhecimento geológico. Então, a maneira que a gente trata isso é linkando a avaliação petrofísica com os tipos de rocha. Então, para cada, digamos assim, litofaces que a gente observa, né, ou descreve com base no sidewall core, testemunho, e log, perfil de imagem e tudo mais, a gente faz um link com a petrofísica do testemunho. Então, a gente faz esse link petrofísica, né, todos os perfis sônicos, acústicos, resistivos, com a rocha, para daí sim começar a popular o modelo geológico. Um ponto importante, se vocês lembram, eu comentei, né, do posicionamento estrutural do bacalhau e do alto, da crista que ele tem e tudo mais. O que a gente observa nos poços perfurados é uma presença, né, de fraturas, de falhas e também muitos vugs, né, que são poros grandes assim conectados. E a gente, para fazer esse tratamento, a gente usa muito o perfil de imagem, como tem um exemplo aí, né, dessas fraturas numa imagem acústica.
E por que que isso é importante? Um dos pontos críticos, digamos assim, para a gente entender que vai impactar a produtividade do campo é entender como a gente distribui a permeabilidade dentro do modelo geológico. E a gente usa justamente esses parâmetros para definir o que a gente chama de excesso de permeabilidade. São feições que adicionam permeabilidade além da permeabilidade primária, né, da matriz da rocha. Então, a gente olha ali naquela figura à direita, ali, o modelo de propriedade. Então, aqui um exemplo para vocês, dentro do nosso processo, né, de modelagem, que o que acontece? A gente tem vários cenários possíveis, né, para distribuição de permeabilidade. Mas como que a gente pode fazer para calibrar melhor esse dado, né? Como o Elísio mencionou, ou o Lars, eu não lembro agora, mas a gente tem 5 testes de formação, nos poços perfurados de bacalhau. Então, esse dado que a gente tem, esse dado dinâmico, é um dado extremamente valioso, porque se consegue medir a permeabilidade. Então, a gente usa isso para fazer justamente o ajuste histórico e checar se o nosso dado dinâmico é realista ou não. E quando a gente está feliz com o resultado, né, que o Elísio está mostrando ali, quando a gente está feliz com o resultado, a gente pega esse modelo e passa daí para o pessoal da engenharia trabalhar, engenharia de reservatório trabalhar. E aí que o NOR tem um processo interessante que chama, que é uma metodologia interna que chama Fast Model Update, que faz isso ser bem ágil. Então essa interação assim, entre o engenheiro de reservatório e o geólogo é super ágil e facilita. Assim. Então é um trabalho bem multidisciplinar, né, nessa parte do trabalho que é super, super interessante. E eu queria, bom, agradecer a oportunidade e passar agora a vez para a Karime, que vai explicar a parte de engenharia de reservatório. Boa noite, obrigada, Caluan. Queria agradecer a SPE pelo convite e a plateia pelo interesse. Bom, então eu vou falar aqui um pouco da estratégia de desenvolvimento do bacalhau. Eu vou fazer o caminho do óleo. Então, vou sair do reservatório, passar pelos poços, pelos sistemas de escoamento, até terminar no FPSO. Então, como o Elísio falou lá no início da apresentação, o nosso reservatório, ele tem algumas características, né, como alta pressão, né, a gente está com 300 bar acima, sobrepressurizado. Temos um óleo leve, sem contaminantes, uma alta razão de gás óleo e espessuras de até 500 metros. Aí, então, temos muita, por essa razão de RGO ser alta, temos uma quantidade grande de gás. O que nós vamos fazer com o gás? Conforme o Lars falou anteriormente, depois de uma seleção de estratégia de drenagem, nós optamos pela reinjeção total do gás no reservatório, porque essa é a estratégia que agrega mais valor ao projeto e também proporciona uma maior recuperação do óleo. Além da injeção do gás, nós teremos injeção de água para complementar o suporte de pressão e também ajudar no varrido. Bom, então vamos ter bastante gás no reservatório. Temos que ter uma tecnologia de poços mais avançada para evitar surpresas indesejadas, digamos assim, um gás breakthrough mais acelerado, deixarmos de produzir zonas e só produzirmos por outras. Então, a nossa estratégia aqui para enfrentar esses desafios é instalar em alguns poços produtores dispositivos autônomos de controle de influxo. A gente chama eles de AICD. O Elísio vai falar um pouquinho melhor desse dispositivo adiante. Eu só vou aqui adiantar que nessa situação a completação ela é realmente inteligente, é ela que toma a decisão por ela mesma. Então, se o gás chegar por determinado intervalo, a completação vai choquear aquele intervalo, favorecendo a produção de intervalos onde a gente tem uma RGO menor. E outra estratégia de completação que a gente prevê aqui no campo de bacalhau é instalar completações inteligentes de duas zonas em alguns dos poços injetores de gás. Com isso, a gente vai ter uma maior flexibilidade para gerenciar o reservatório, além de também ter garantir uma injeção inicial da quantidade de gás que a gente precisa para o startup da produção. Bom, vamos então passar aqui para o sistema de escoamento. Hoje, para o projeto bacalhau, a gente prevê loops de produção,
os projetos da bacia, do pré-sal da Bacia de Santos hoje não têm implantado esse tipo de sistema de produção. Nesses loops de produção, nós temos até 4 poços produtores interligados através de flow lines, e essas flow lines são interligadas ao FPSO por meio de 2 risers. Já o nosso sistema de injeção de água vai ocorrer através de uma linha de injeção de água interligando os 4 poços injetores, e a injeção de gás vai acontecer por meio de 2 linhas de injeção de gás interligando 2 poços injetores cada uma. E agora chegamos finalmente ao FPSO, né? Hoje o nosso primeiro óleo está previsto para ocorrer em 2024, e nessa época nós teremos o maior FPSO do pré-sal da Bacia de Santos, que é um FPSO com capacidade de processamento de óleo de 220 mil barris por dia e uma capacidade de processamento de gás de 15 milhões de metros cúbicos por dia. Elisa, você pode passar para o próximo slide? E eu vou falar um pouquinho mais agora da estratégia de drenagem dessa fase 1 de bacalhau. A fase 1 de bacalhau, ela se concentra mais na porção sul do campo, como o Lars já mencionou anteriormente. Na nossa estratégia, nós vamos injetar gás no alto estrutural, injetar água no flanco, para complementar a pressão e também ajudar o varrido, e os poços produtores vão estar localizados entre essas 2 linhas de injeção e vão produzir de profundidades um pouco mais profundas. Então, vamos injetar lá no topo e produzir em intervalos mais profundos. Como o Caloran já falou, nós, em todo o nosso workflow que resulta na obtenção das previsões de produção, nós utilizamos a metodologia Fast Model Update. Isso é um big loop. Ela abrange todo o processo lá da geologia até a engenharia. Então, nós somos capazes de integrar todas as diferentes incertezas estáticas e dinâmicas no mesmo workflow. E, com isso, nós rodamos tudo uma vez, geramos várias realizações, e com essas várias realizações a gente acaba tendo um range de previsões de produção que capturam essas incertezas, né, tanto as dinâmicas quanto as estáticas. Bom, aí vocês vão me perguntar, né, pô, você está com um reservatório lá, alta pressão, 900 bar, e vocês vão injetar todo o gás. Fizemos estudos, hoje temos essa estratégia é viável tecnicamente. O Elisa vai entrar em maiores detalhes sobre isso. Então, hoje um dos nossos desafios seria injetar esse gás, mas ele é viável tecnicamente. E como eu falei, a reinjeção total do gás é a estratégia que lá na etapa de seleção do conceito mostrou que a gente tem um projeto mais robusto e com maior valor, além de uma maior recuperação associada de óleo. E aqui, só mais um pouquinho de detalhe da nossa malha de drenagem. Hoje, nós estamos considerando para essa primeira fase de bacalhau 11 poços produtores, 4 injetores de gás posicionados no alto estrutural, como eu mencionei, 4 injetores de água, e ainda todo o sistema ele tem flexibilidade para adicionar poços extras, caso a gente tenha essa necessidade no futuro. Então, aqui eu tenho uma animação. A gente tem aqui o campo, né, de bacalhau, né, com a malha de drenagem, e a gente, nesse mapa, eu combino aqui o topo do reservatório com a saturação do gás no final da licença. Então, como vocês podem ver, a gente está injetando lá no alto e o gás está se espalhando. E nessa sessão a gente vê que essa estratégia ela é favorecida pela gravidade. Então, a gente injeta no alto, a gravidade e a estrutura mais acentuada do campo, ela vai acabar favorecendo essa maior recuperação de óleo e a gente passa a produzir de intervalos um pouco mais profundos. Bom, então agora eu vou passar por Elísio, que vai apresentar algumas das tecnologias que a gente vai empregar no desenvolvimento do campo para enfrentar alguns dos desafios. Obrigado, Karine. Pode me dar um feedback aí sobre a qualidade do som? Tá ok? Ok. Então, nesse ponto da apresentação, eu creio que a audiência já deve ter percebido que o desenvolvimento e a produção desse campo vai trazer muitas oportunidades, mas também grandes desafios, né? Esses desafios aí estão associados às próprias características do campo, né? Que foram apresentados aí muito bem pelo Caloan, mas também ao conceito de desenvolvimento que foi selecionado, que também foi muito bem explicado pela Karine.
Nesse sentido, é importante ressaltar que toda estratégia de desenvolvimento é pautada na estratégia global da Equinor, que praticamente pode ser resumido nesse tripé: Always Safe, High Value, Low Carbon. Desse modo, nesse slide aqui, eu pretendo apresentar uma visão geral dos principais desafios que nós estamos enfrentando e que ainda vamos enfrentar, e quais são as tecnologias que nós vamos aplicar para superar esses desafios. Aqui nesse slide, vocês percebem que eu dividi essas tecnologias em algumas categorias, mais para fim didático, mas na prática elas são pensadas e implementadas de forma holística, né? Ou seja, de forma integrada para atingir os objetivos do projeto. Então, para ilustrar isso que eu estou falando de uma forma mais prática, eu vou mencionar aqui alguns exemplos de desafios do projeto e quais as tecnologias que vão permitir superar esses desafios. O primeiro desafio que eu vou mencionar é a injeção de praticamente todo o gás associado, né, com exceção do gás usado combustível, em um reservatório altamente pressurizado. Os riscos que vêm desse conceito é o risco de produção antecipada e excessiva do gás em pós-produtores, que, por sua vez, pode causar limitação da produção de óleo quando for atingida a capacidade máxima de processamento de gás, FPSO. Também posso mencionar aqui o risco de ausência de injetividade suficiente nesses postos de injeção de gás, que impediria a reinjeção de todo o volume necessário. Outro fator aqui é o risco de integridade dos equipamentos e também das formações que formam o selo do reservatório. Poderia causar uma injeção fora de zona. Nesse sentido, há algumas soluções tecnológicas que vão ser aplicadas pelo projeto. É o sistema de tratamento e compressão do gás com capacidade para processar até 15 milhões de metros cúbicos por dia e reinjetar todo o gás a uma pressão de até 750 bar em superfície. Nós também pretendemos utilizar completações inteligentes em postos de injeção de gás para permitir flexibilidade no gerenciamento do reservatório por meio da seleção dos intervalos em que o gás vai ser injetado. Para os postos produtores, nós pretendemos instalar completações com dispositivos autônomos de controle de fluxo, os AISDs, capazes de restringir a produção nos intervalos onde houver a chegada prematura do gás, dessa forma, favorecendo as zonas onde tem a menor concentração do gás. Também vamos ter sistema e método de monitoramento, proteção e controle das pressões de injeção, de modo a permitir que a operação ocorra sempre dentro dos limites de segurança pré-estabelecidos. Nós vamos também realizar a estimulação de todos os postos, tanto injetor quanto produtor, através do método de acidificação de matriz. Desse modo, a gente vai maximizar o potencial de produtividade dessas formações carbonáticas, que são altamente reativas aos sistemas ácidos. Vale ressaltar que a efetividade aqui dessa técnica já foi comprovada pela Equinor nos postos de bacalhau durante as campanhas de avaliação. Outro fator importante aqui é que nós vamos injetar traçadores juntamente com a corrente de gás injetado, que vão permitir rastrear a movimentação desses fluidos aí através do reservatório, fornecendo informações aí importantes para a otimização do gerenciamento do reservatório. Vou citar aqui um outro desafio, né, que apesar de a gente ter um óleo de ótima qualidade, ele foi identificado desde cedo como tendo um grande potencial de formação, precipitação e deposição de parafinas, asfaltenas, hidratos e incrustações inorgânicas. Então, temos aí alguns riscos relacionados à garantia de escoamento que podem causar redução na produtividade do poço, podem causar restrições, entupimentos parciais ou totais de tubulações ao longo do sistema de produção. Pensando nisso, né, as soluções tecnológicas que vão ser aplicadas envolve o sistema de injeção contínua de químicos para prevenção desse risco. Também vamos ter um sistema dedicado de tratamento químico que vai permitir intervenção nos postos a partir do FPSO como um meio de químicos capaz de dissolver qualquer possível depósito de asfalteno ou incrustações. Também vamos ter tecnologias e métodos de simulação de fluxo capaz de modelar com precisão esse comportamento térmico e hidráulico dos fluidos ao longo do sistema de produção, de modo a prever situações de risco e, assim, permitir que sejam adotadas medidas de mitigação. Vamos também ter sistemas de monitoramento em tempo real dos parâmetros de produção, que devem ser capazes de identificar também sinais de possível problema, também em tempo hábil para a gente adotar as medidas cabíveis. Mais um outro fator aqui relevante também desse conceito de desenvolvimento, que foi mencionado pela Karim, é que nós vamos ter produção e injeção combinada de múltiplos postos através de uma mesma tubulação submarina, que cria o desafio para a alocação da produção e injeção, também para ajuste histórico e otimização da produção. Para isso, nós vamos utilizar medidores multifásicos em cada poço, com redundância em cada raio, que vai permitir a alocação da produção em tempo real.
Também vamos ter tecnologias e métodos que vão permitir a atualização dos modelos hidráulicos de fluxo, que vão facilitar a definição da melhor forma de gerenciar a produção através da atuação de operadores e até mesmo de forma automatizada. Por último, muito relacionado à estratégia low carbon, nós temos o desafio de minimizar as emissões de CO2 e os impactos ambientais da operação. Nesse ponto, vale a pena ressaltar que eu tenho orgulho de participar desse projeto, onde todo o consórcio está focado em aplicar uma estratégia low carbon. Essa estratégia, na prática, ela consiste não somente em aplicar as tecnologias que otimizam a eficiência energética dos processos, mas principalmente em ter um mindset, assim, uma filosofia operacional que tenta reduzir as emissões não somente como um critério relevante, assim, mas como uma prioridade do projeto. Nesse contexto, vale a pena citar uma inovação do projeto Bacalhau, que é a adoção, se não me engano, pioneira em contexto offshore, de uma planta de geração elétrica com turbina a gás com ciclo combinado, que possui a capacidade de gerar a energia necessária para a operação, consumindo um volume significativamente menor de combustível, dessa forma reduzindo as emissões de CO2. Para além disso, né, além da questão tecnológica, toda a filosofia de operação vai ser focada em reduzir as emissões decorrentes da queima por flare. Eu acho que tentei ilustrar aqui os principais desafios, como que essas tecnologias aí vão ser utilizadas para entregar o objetivo do projeto. E com isso eu passo a palavra para o Lars aí fazer algumas considerações finais. Muito obrigado, Elício, e Caluano e Karim também, para ótimas explicações de tudo. Agora falta só resumir com o conceito de fase 1 mais uma vez. Inevitavelmente, a gente descobriu que não é fácil fazer isso só em português, então é uma combinação de inglês e português, falando sobre o conceito. Vamos ter um FPSO, que é novo, spread mode, com capacidades de óleo 220 mil barris por dia, gás 15 milhões metros cúbicos por dia, capacidade de armazenamento de óleo 2 milhões e offloading de tandem. Já falado de Karime, pelo menos foi o maior FPSO planejado no Brasil, mas ficamos sabendo que Petrobras está planejando um maior ainda. Então, parabéns, mas vamos ver então. No SURF, temos esses subsea flowline loops que Karima explicou, que são bem particulares no Bacia dos Santos, com sistema de 15 mil PSI. E poços, temos 19, com flexibilidade para poços adicionais. Para falar um pouco sobre o plano para frente, até primeiro óleo que a gente está planejando em 2024, depois de selecionar o conceito, a gente iniciou um processo e feed e celebramos contrato com um contratado de FPSO, que foi MODEC, que está ainda fazendo o feed e também tem a opção para continuar na fase de execução e construção, assim que a gente toma a decisão final de investimento. Na mesma forma, também celebramos contrato de subsea para a CIA, Subsea Integrated Alliance, nessa mesma época, no final de 2019, e também eles têm a opção para continuar na fase de execução, assim que a gente toma a decisão final de investimento, que é planejado para ano que vem. Esses contratos são EPCIC, que tipo significa que é tudo de engenharia, construção, procurement, instalação. E é tudo feito de acordo com especificações de contratado, com algumas exceções. Então, isso é uma forma bem nova de contratação dentro do Equinor, mas também isso viabilizou acelerar esse plano para primeiro óleo. O plano também estamos na fase de contratação de sonda e o plano é celebrar esse contrato no início de ano que vem para viabilizar e iniciar a perfuração em 2022.
Isso é importante porque, no primeiro olho, a gente precisa bastante capacidade de olho para encher o FPSO e também capacidade do poço para nos livrar do gás que a gente vai reinjetar. Então, todo mundo que me conhece sabe que eu sou muito focado nessa parte agora. Estamos também na última fase de contratação, juntos com uma parceria de Drilling Well Services, que também é um contrato de serviço que é prestes para ser celebrado. MODEC, então, depois de construção da FPSO, vai operar o FPSO por um ano, mas depois a Equinor vai tomando conta de todas as operações e todos os papéis no FPSO depois disso. Então, gostaria também de falar um pouco sobre organização e localização desse projeto. As funções núcleos, eu diria, estão aqui no Brasil. E principalmente, gostaria de falar sobre nosso time de subsuperfície, que estabelecemos aqui no Rio, mais ou menos quase 3 anos atrás, que tem sido extremamente importante para chegar até o ponto onde estamos agora, atraindo profissionais aqui da indústria e que têm experiência de pré-sal, e temos tido muita sorte com as pessoas que você já viu hoje, né? Alguns, e além disso, tem mais também, vários outras pessoas do nosso time, muito, muito bons, tanto de outras empresas que chegaram para a Equinor, e tanto pessoas que vêm dentro da organização que a gente já tinha estabelecido. E poucos noruegueses e expatriados envolvidos mesmo, e nunca conseguiríamos desenvolver esse projeto aqui na Noruega por causa da falta de competência que a gente precisa aqui no pré-sal. Então, parabéns. E também temos perfuração aqui, também temos um time excelente de perfuração, também estabelecido aqui, que também foi tipo fundamental, criado pela perfuração do Peregrino, e depois, claro, pessoas chegando do pré-sal e outras empresas. Então, também muito importante. Também outras funções, núcleos do projeto, comercial, regulatório, conhecimento do Brasil, né, tudo que se trata aqui, muito, muito importante para que a gente pudemos chegar até onde estamos hoje. Então, é um grande prazer ser parte desse time. Gostaria também de dizer que tem outras partes do projeto, por exemplo, o FPSO, ele vai ser construído na Ásia. Então, o casco vai ser construído na China e outros módulos do FPSO vai ser construído na Tailândia e Singapura. Então, além disso, tem construção de outros componentes e partes desse conceito total no mundo inteiro. Então, é um projeto totalmente global, porém com o núcleo, o centro aqui no Rio de Janeiro. E muito, muito prazer ser parte disso. Então, com isso, eu acho que a gente está chegando para a final, né? Foi o que a gente tem feito mais ou menos até agora no projeto. No futuro, podemos voltar com mais novidades. Mas eu gostaria de agradecer muito para todas as pessoas que participaram, escutaram e pelas perguntas, e muito obrigado para Max e Rodrigo no SPE, para a oportunidade para receber a gente para essa apresentação hoje. Então, vamos continuar para as perguntas, talvez? Bom, muito obrigado, Lars, Caluan, Karim, Elisa, realmente uma, até para o nosso público mais jovem, uma aula, para o nosso público veterano, realmente um exemplo das tecnologias, uma grande maioria, as que eu consegui contabilizar de tantas que mencionaram, inovadoras por parte da Equinor, realmente é um novo campo para um novo desenvolvimento, numa nova era, realmente é super interessante. E temos muitos pontos do público, eu me coloco inclusive também nessa lista. Eu gostaria de começar com uma pergunta que, se estiverem de acordo, depois podemos passar para as perguntas que estamos coletando ao mesmo tempo pelo YouTube. Eu queria perguntar para vocês mencionaram da alta pressão de 900 bar e 300 bar acima da pressão hidrostática. Então, minha pergunta era,
Como vocês avaliam os riscos relacionados à injeção de gás em reservatórios de alta pressão? Posso dar um pouco de contexto primeiro, eu depois passo para você, Elício. Claro, quando a gente, eu falei um pouco sobre isso antes, mas quando a gente tomou a decisão de injetar todo o gás, claro, a grande pergunta foi, isso é viável tecnicamente? E posso dizer que em 2017, antes da nova parceria, talvez é que não estava tão convencido dentro, posso dizer, com essa solução. Porém, quando a gente começou a trabalhar juntos com a parceria, com ExxonMobil, com Petrogal, com PPSA, e quando essa experiência juntos foi levado, o que realmente tá feito em outras partes do mundo, conseguimos chegar até um consenso e uma tipo um seleção do conceito técnico da FPSO, o sistema de tubos e tudo, que, claro, precisava um pouco de qualificação da tecnologia, mas mesmo assim conseguimos tomar a decisão sobre esse conceito, e esse foi um muito grande passo sobre isso. Também tem outra parte de reservatório, e talvez você queira falar um pouco mais sobre isso, Elício, e também outros desafios no sistema. Sim, Lars, acho que eu posso falar assim, um pouco sobre isso. Rodrigo, obrigado pela pergunta. Realmente é um assunto muito importante, é um desafio, e eu acredito que a forma que nós vamos lidar com ele é muito baseada na aquisição de dados que nós tivemos, que permitiu caracterizar bem a integridade das formações que nós vamos estar trabalhando, tanto o reservatório como as rochas capeadoras. Nós temos limites bem estabelecidos do que a gente pode trabalhar, os limites operacionais que vão ser permitidos para os poços. E nós vamos ter procedimentos, nós vamos ter sistemas que vão permitir que a gente monitore e controle as pressões de injeção sempre dentro dos parâmetros estabelecidos, né? Uma das vantagens, né, relativas aí ao próprio conceito de desenvolvimento, nós vamos ter uma depressão do reservatório, dessa condição inicial. Então, ao longo do tempo, nós vamos ter margens maiores, assim, para injeção. Mas hoje a nossa estratégia, ela até passou já por diversas revisões dentro da própria parceria, até com outros players também que já têm experiência aqui no próprio pré-sal. Internamente nós temos diversos advisors que foram envolvidos nessa estratégia. Então hoje nós estamos com uma estratégia bastante robusta para garantir a integridade aí desse sistema de injeção. Não sei se outros querem complementar também. Perfeito, Elísio. Realmente, muito obrigado, Adamos, aí, realmente pela informação, pela explicação. E temos aqui vários perguntas do público. A primeira pergunta que temos, que é do Eduardo Abreu, ele pergunta se há previsão de instalação de sistema de monitoramento sísmico da produção de forma permanente em Bacalhau. Bom, acho que eu vou responder essa pergunta, né, como membro aqui da geologia e do time de G&G, digamos assim. O que a gente tem planejado hoje, né, para Bacalhau é fazer a aquisição de um OBN, né, que é aquele Ocean Bottom Node que a gente vai colocar. E questão de 4D e tudo mais vai depender da qualidade do dado que a gente conseguir desse OBN para ver se é viável ou não instalar PRM. Por enquanto, então, a resposta é não, mas a gente vai fazer uma aquisição de OBN, que vai tá começando ano que vem já, e a depender do resultado que a gente consiga com esse dado, a gente vai fazer uma avaliação para ver se aplica ou não o PRM, né, o monitoramento permanente de reservatório. Perfeito, Calma. E aqui, inclusive, tem várias perguntas que temos tido sobre as ASDs, principalmente sobre a experiência da Equinor com as ASDs. Por exemplo, a Andrea Elisambeli nos pergunta, ela gostaria de saber mais como é feita a modelagem das ASDs, se utiliza algum software, e se essa modelagem, por exemplo, é a longo prazo, no long term. Eu posso responder essa, Andrelli? Então, vamos lá. O simulador de reservatório que a gente usa é o Eclipse. E o Eclipse, ele tem algumas keywords para justamente modelar
as AICDs e a gente faz essa modelagem ao longo da vida do campo. O que que acontece? O fabricante, ele nos passa uma curva de delta P em função de vazão para diferentes situações, composições de fluido, né, diferentes RGOs e water cut, e com isso nós temos alguns coeficientes de equação, e é isso que a gente fornece lá para o Eclipse, e o Eclipse usa essa equação para dizer qual que vai ser a perda de carga em diferentes trechos do poço onde a gente tem as AICDs. Outros dois parâmetros importantes nessa modelagem é quantos packers que a gente vai usar, né, para separar esse conjunto de AICDs, e quantos dispositivos da AICDs a gente vai ter por trecho. Então, é assim que a gente faz, de forma bem superficial. Sim. Rodrigo, eu acho que esse assunto de ESG, se eu puder complementar também, assim, claro. Assim, acho que é um tema bem, acho que é bastante interessante, né? Eu mesmo, quando entrei na Equinox, foi um tema que me chamou muita atenção, então acho que é uma inovação que a gente pretende implementar. Então, se eu puder complementar um pouco mais, né? Dizer que a Equinox, ela possui a patente da tecnologia, que é uma das tecnologias mais usadas, que se chama RCP, que é uma tecnologia que possui partes móveis, né? Essa patente é disponibilizada para alguns prestadores de serviços que comercializam esses dispositivos. Outras tecnologias existem que não têm partes móveis, possuem um mecanismo de operação um pouco diferente, mas também são amplamente utilizadas na indústria. A Equinox, ela... acho que é uma das líderes na instalação desse tipo de dispositivo. A gente já tem mais de 130 postos instalados, tanto na Noruega quanto no Brasil, inclusive no próprio Peregrino, com bons resultados. A gente tem até diversos papers já publicados aí, disponíveis para o pessoal que tiver acesso ao OnPetro. Basicamente, o mecanismo de funcionamento se baseia no fato de que esse dispositivo cria um diferencial de pressão que é proporcional à propriedade do fluido. Em geral, o delta P vai ser maior para fluidos mais leves, né? Desse modo, é necessário que o poço possua um mecanismo de segregação entre as zonas de produção, de modo que, com a chegada do gás em uma zona, possa restringir a produção da mesma, favorecendo a produção de zonas com menor concentração do gás. Né? De forma prática, a ICD atua de forma a homogeneizar assim, o perfil de produção, de mesmo modo que atua uma ESD, mas com a característica adicional de restringir ainda mais a produção de zonas com alta concentração de fluidos indesejados. Né? Então, a Karine falou um pouco, nós temos uma planta em Portugal que faz testes e gera essas curvas, esses perfis de produção que a Karine mencionou, que são usados em modelos de simulação. Nós utilizamos outra ferramenta também computacional que chama NetTool para simular o efeito dessas ECD em escala de poço. Então, assim, a gente tem uma expertise bastante grande nesse tipo de tecnologia. Obrigado, Lísio. Aqui tem um número também elevado aqui de perguntas do Luciano Chagas e Iramar Vasquez em relação aos poços. Eles perguntam, por exemplo, se os poços são verticais, qual é o comprimento médio dos poços horizontais e, por último, por exemplo, se os poços têm FI elevados das maiores do pré-sal e idem em relação à capa, na verdade, para que estimular com ácido? Lars, quer que eu responda? Eu posso talvez começar. Primeiro, a gente não está planejando poços horizontais no campo do bacalhau. Até agora, trabalhamos com o limite entre 20 e 30 graus. E a experiência de poços horizontais e o conforto, a experiência do nosso time de perfuração não é suficiente hoje em dia para planejar com poços horizontais. Claro, com experiência, isso pode mudar, mas não faz parte do base case hoje em dia. E acho que é importante mencionar também que temos uma produtividade excelente com poços verticais, mas, claro, poderia dar outras possibilidades e outras vantagens no futuro. Mas no momento não. E talvez a segunda parte da pergunta, Caluan e Elício, talvez vocês querem complementar? Eu posso, acho que o Luciano comentou, fez uma pergunta com relação à porosidade, à permeabilidade, né, de onde que cai no campo de bacalhau, assim, como
Como eu falei antes, assim, o sistema é bem heterogêneo, né? Então, a gente tem intervalos que são intervalos realmente bons, eu não diria que são os melhores do pré-sal, ele está dentro do range que a gente conhece, né, de outros campos do pré-sal, e a mesma coisa para a permeabilidade. Então, considerando essa heterogeneidade que a gente tem, eu acho que isso justifica, né, você fazer uma acidificação. Eu não sei se você quer comentar algo mais com relação a, sim, com relação a isso. Acho que é uma boa pergunta. No caso, a estimulação ácida, né, ela tem aí alguns objetivos, né? Ele tem um objetivo, claro, de aumentar a produtividade, mas ela também tem um objetivo de bypassar e remover o dano que é criado na formação durante a perfuração. Nós vamos ter poços com completação a poço aberto, vai haver dano na formação durante a perfuração dos poços, e esse ácido, ele também vai ter o papel de, enfim, bypassar esse dano. Então, o ácido tem esse papel e, claro, em geral também, aumentando, podendo até mesmo atingir skin negativo, causando uma estimulação, propriamente dita, da formação. Isso é fundamental, né? A gente tem, sim, excelentes produtividades, mas ter uma produtividade mais alta também significa ter um drawdown menor ali na cara da formação e, enfim, isso até ajuda na mitigação dos próprios riscos de garantia de escoamento, enfim, gera aí uma série de impactos positivos para a performance do poço. Não sei se ficou claro. Obrigado, Lízio. Temos aqui algumas perguntas já mais na parte de reservatório e outras. Temos pergunta do Felipe Mota. Ele pergunta, por exemplo, com relação ao processo de ajuste histórico, quais são as incertezas mais relevantes relacionadas ao campo? A modelagem de superfície é integrada ao FMU? Uma pergunta também no mesmo métier. Luciano Chagas pergunta, ele conclui que as dimensões do reservatório foram feitas com via um DST. É verdade? Com pressões de poro tão elevadas, é possível em termos de balanço de massa com testes de pequena duração? Então, Karime, você gostaria de responder a primeira pergunta? Sim, vamos lá. Então, em relação ao FMU, acho que hoje nossas principais incertezas justamente é como que essa permeabilidade ela está representada no reservatório. Como o Caluan falou, a gente hoje, além da permeabilidade normal, a gente adiciona feições com excesso de permeabilidade. E é justamente essas feições que acabam nos ajudando a ajustar melhor o resultado dos DSTs que nós fizemos até hoje, né, nos quatro poços, né, são cinco testes, como a Elisa mencionou, então é isso que a gente está tentando, é essa a principal incerteza. Em relação à superfície, sim, a gente pode, inclusive a gente insere essa questão, né, esse parâmetro no workflow do Fast Model Update. A gente pode colocar a variação da superfície em todo esse workflow e ter um workflow completamente integrado entre as disciplinas de IGG e engenharia. Obrigado, Karine. Aqui temos uma pergunta do público, eu estou coletando aqui, enquanto eu estou conversando com vocês. Rodrigo, acho que só faltou a pergunta do volume, né? Se a gente capturou o volume usando aqueles DFTs, né? Isso. O DFT, como o próprio espectador colocou, o DFT ele tem um curto período de duração, não teria como investigar um raio muito grande com ele. Então, a gente também tem esse mapeamento do volume pela interpretação sísmica. Não sei se o Caluan quer adicionar algum ponto. Não, acho que é isso. Acho que é isso, Karim. Acho que você cobriu bem. É assim mesmo que a gente faz, né, o cálculo volumétrico mesmo. Obrigado, Karine Caluan. Temos uma pergunta também do Sérgio Cavalcante. Ele pergunta que ação mitigadora se considera no cenário de não se conseguir injetar gás na pressão próxima à original? Então, eu posso
tentar dar uma resposta, se eu entendo a pergunta certa. Inicialmente, claro, vamos ter 900 bar no reservatório. Como o Elísio já explicou, vamos ter margem suficiente para injetar. A nossa estratégia principal é injetar no topo da estrutura. Então, por isso, a gente vai ter soluções para controlar onde o gás vem. No longo prazo, queremos só injetar na zona superior, mas no início, temos a possibilidade para abrir tudo com essas soluções inteligentes do poço. E essa é uma das ações mitigadoras para assegurar que a gente tem suficiente injetividade, tanto no início e quanto durante a vida do campo. Obrigado, Lars. Lars, uma pergunta também, que é sempre um tema muito relevante, o tema da digitalização. Como vocês pretendem adotar tecnologias de digitalização para otimizar a produção do campo? Eu posso falar um pouco, dar um exemplo aqui, né? Posso mencionar, por exemplo, o fato que o projeto ele tem um escopo de monitoramento bastante robusto, né, que inclui, dentre outros equipamentos, medidores multifásicos para cada pouso, além de sensores de pressão, temperatura distribuídos aí ao longo de todo o sistema, que vai gerar uma quantidade de dados bastante relevante, né, dados operacionais. Nosso plano é utilizar esses dados para alimentar ferramentas computacionais que sejam capazes de modelar com precisão o comportamento do sistema e identificar aí as configurações ótimas dos atuadores, de modo que essa configuração possa ser aplicada no sistema físico e garantir que ele opere sempre de forma otimizada, né? E isso pode ser feito de forma automática. A Equinor possui bastante experiência com a implementação e operação desse tipo de funcionalidade, que internamente a gente chama de Automatic Production Optimization. E o projeto Bacalhau está preparado e, sem dúvida, vai se beneficiar aí dessa expertise da empresa para implementar esse tipo de funcionalidade. Esse é um exemplo, né, de ferramentas de digitalização. Existem muitos outros também, não sei se... Eu acho que o que eu sinto, assim, né, que na hora que meio que cada área em específica tem esforços, assim, né, de digitalização. Eu posso comentar, talvez, um pouco da parte da geologia. Tem uma ferramenta, né, que está sendo desenvolvida pela Equinor, que chama... Rock and Log, que é basicamente super interessante, consegue ter o testemunho digitalizado totalmente. Então você precisa apenas de um iPad para você ver o testemunho e ver tudo, desde lâmina delgada até porosidade, permeabilidade e tudo mais. E isso é uma coisa boa que facilita, né, você ter acesso a essa informação em qualquer lugar do mundo, né? Basta você ter acesso à internet, ao servidor, você consegue realmente visualizar, dar zoom, olhar o perfil de imagem, olhar o log e tudo mais. Então esse tipo de acho que a iniciativa é muito boa, assim, de ver, sabe? Facilita muito o trabalho, deixa muito mais ágil, realmente, assim. Além de você ter uma base de dados completamente digital, né? Que vai estar sendo acessada também. Então, esse é um exemplo, né? Que também a gente tem na parte de geologia, especificamente. Muito obrigado, Caluan, Alício, Lars. Karina, a gente também está aqui já segurando vocês até horário tarde também. Temos que agradecer também ao público, que também continua mais... deixar vocês também descansarem. Sabemos que tem muitas perguntas ainda do público que gostariam de responder. Talvez a gente possa depois encaminhar por e-mail ou futuramente uma outra sessão. Mas em nome da SP, junto com o Max, se quiser também ligar sua câmera, agradecer a vocês enormemente pela participação, agradecer a Equinor pelo tempo, pelo apoio à SP, por terem criado essa excelente palestra, de excelente conteúdo técnico e realmente um enorme aporte à comunidade técnica da SP, cuja missão é sempre disseminar e compartilhar conhecimento técnico. E deixo vocês, Lars, Elício, Kaone e Karine, se quiserem dar algumas últimas palavras, algum comentário. De novo, Rodrigo e Max, e SP e todo o público, muito obrigado por escutar e ser tá engajados. E vamos provavelmente falar de novo logo. Elícia, Caluan. Bom, vou eu então. Eu queria, assim, de minha parte, queria agradecer a SPE e também, mas acho que
Fico feliz, assim, também, eu me sinto honrado, né, de trabalhar, assim, num projeto tão interessante quanto o Bacalhau. Acho que vocês viram, assim, um pouco, né, do que é esse projeto. É um projeto super interessante, né, que está sendo executado aqui no Brasil, pela Equinor, que é uma empresa norueguesa, mas como o Lars falou, assim, a maioria do time é composto por brasileiros e tudo mais. Então, isso é uma coisa que, assim, pessoalmente, falando, Calua falando, não estou falando de Equinor, me dá orgulho, entendeu, de fazer parte disso. Então, acho que a gente... bastante trabalho, mas a gente está conseguindo entregar esse projeto. Então, para mim, é muito gratificante. E agradecer também a presença e as perguntas, né, de todo mundo. Assim, acho que é bom ter um diálogo aberto, assim, sempre. Perfeito. Eu queria também agradecer o convite, né, a oportunidade de a gente apresentar esse projeto, que é super importante, né, principalmente ratificando aqui a presença da Equinor no Brasil. Também vi aqui que a gente teve mais de 100 pessoas na audiência, então agradecer a audiência, o interesse, as perguntas, e dizer que é super gratificante trabalhar no projeto com esses desafios. Obrigada. Da minha parte também, ratifico todas as palavras aí do Caluã e da Karine, concordo 100%. É um prazer participar desse projeto. Eu queria parabenizar e agradecer você, Rodrigo e Max, pelo trabalho que vocês fazem. É um trabalho voluntário e que, enfim, abre possibilidades aí da gente estar falando e passando o nosso conhecimento, e daqui a pouco vamos ter a oportunidade de ver outras palestras de outras pessoas. Então, o trabalho que vocês fazem é muito importante e muito obrigado aí. Obrigado aí pela oportunidade. Nós que agradecemos, Elísio, e antes de passar para o Max para o encerramento de últimas palavras e de afiliações, também lembrar que a gente sempre conta muito com o apoio da Equinor na SP. Elísio, para quem não conhece, foi já membro da diretoria, veterano da SP, cofundador do Comitê de Jovens Profissionais, então também estamos aqui em casa e razão pela qual é sempre importante se manter membro. E passo para o Max para fazer últimos comentários. Ah, boa noite, pessoal. Eu vou tentar ser breve também, não, acho que não cabe mais falar muitas palavras aqui. O evento hoje foi sensacional. Para nós é muito gratificante ter uma equipe inteira de uma empresa voltada num projeto tão importante que é o Bacalhau hoje, tanto para Equinor quanto para o Brasil como um todo, né? Agradecer em nome da Sessão Brasil o envolvimento de vocês. A gente realmente percebeu que teve bastante interação com o público se manteve engajado até o final. E isso, para nós, é muito, muito assim, orgulhoso ver que a gente está conseguindo fazer um bom trabalho voluntário, entregar conteúdo, disseminar conhecimento, que é o nosso propósito aqui. E, bom, esperamos ver vocês em outras oportunidades e, com certeza, isso não irá faltar. Quer falar alguma coisa, Rodrigo, por favor? Não, só lembrem de se afiliar. Quem não é membro, quem ainda não renovou, quem ainda não se afiliou, lembrem, é gratuito na maioria dos casos, seja estudante, em graduação, mestrado, doutorado, quem está procurando um emprego, não tem custo. Para quem é profissional, o custo é mínimo e tem uma enorme vantagem de acesso a repertório técnico, artigos científicos e técnicos, revistas também técnicas como a JPT, inúmeras atividades e eventos voluntários. Então, lembrem de entrar no site da Sessão Brasil, que está aqui embaixo, ou da SP Internacional, e se afiliarem. E, mais uma vez, agradecer ao Lars, a Karime, a Raduane, e nosso já veterano, colega da SP, Elísio. Somente fechando também, ficar atento, né, nas nossas redes sociais, que nós temos outras lives programadas, tanto para o SP Web Talks, vamos ter terça técnica na semana que vem com um assunto de injeção de polímeros. Também vai ser uma discussão, vão ser quatro panelistas discutindo esse tema. Então, fiquem atentos às nossas redes sociais, a gente está sempre divulgando conteúdo bastante interessante. E esperamos contar com o público nos próximos eventos também. É isso. Perfeito. Então é isso, pessoal. Obrigado, hein? Tchau, muito obrigado. Boa noite. Obrigado. Tchau, tchau. Tchau.